E o Flamengo fechou a contratação do lateral esquerdo Matias Vinha, chegou a um acordo com a Roma e os torcedores do Palmeiras não gostaram nada nada. A gente vai estar reagindo juntos à reação dos palmeirenses. Depois a gente vai ver o que que Mauro César Pereira falou sobre essa nova contratação do Flamengo. E no final desse vídeo a gente vai ver aí a manhã dos jogadores do Flamengo lá nos Estados Unidos. E aconteceu a seguinte coisa: o GE soltou a reportagem sobre a contratação do Flamengo, que fala assim, ó: Matias Vinha é jogador do Flamengo. O lateral esquerdo de 26 anos era um pedido do técnico Tite e se torna o segundo reforço do clube para 2024, após a chegada do também uruguaio De La Cruz. Ele vai assinar o contrato por 5 anos até o fim de 2028. É isso aí, rapaziada. Agora a gente vai ficar aí com a reação dos palmeirenses com essa contratação do Flamengo. Vambora! Meus queridos, sejam Isso aí é bem-vindos. o Não Opina adianta, Porco, não adianta, não canal adianta correr, não bastante adianta. falar dele aqui, um canal maneiro que eu acompanho direto, também traz várias notícias do Flamengo. É um cara que não é clubista, eu gosto muito de acompanhar ele. Depois vocês se inscrevam lá no canal do amigo. Fugir, não adianta sair igual um louco, arrancar a camisa, ficar correndo em círculos e gritando, porque o máximo que vai acontecer vai ser algum vizinho, algum parente ver e ligar pro SAMU. E se aí na sua cidade ou próximo tiver uma emergência psiquiátrica, eu recomendo não fazer isso. Não adianta. Matias Vinha vai vir mesmo pro Flamengo, foi confirmado e assim eu já sabia. Isso para mim é zero novidades. Quando saiu a notícia de que ele tinha dado aceite na negociação do Flamengo, eu já sabia que isso ia acontecer. E aí agora as páginas do Palmeiras, a mídia palmeirense, né? Pô, você pode ver a repercussão nas redes sociais já tá muito grande. Essa notícia caiu como uma grande bomba e aí os torcedores resgataram aquela frase lá, aquela célebre frase que ele no Brasil só jogaria em um clube e esse clube era o Palmeiras. O pessoal tá resgatando essa frase. Eu sabia que isso ia acontecer, que a galera ia resgatar, porque é aquele negócio, a gente sempre fala, né? Tu é um profissional, não faz esse tipo de declaração. O cara tá lá no ápice da conquista, num momento de êxtase, né? Hormônios à flor da pele. O entrevistado vai lá e pergunta para ele se um dia você sair aqui do Brasil e você tiver a oportunidade de voltar, para qual clube você voltaria? O cara, o repórter, ele já faz essa Ah, eu acho pergunta que ele faz de tendenciando o sacanagem. cara, entendeu? Aí o cara vai lá. Pro Palmeiras! Eu voltaria pro Palmeiras! E aí a torcida. Ai, meus queridos. Aí depois acontece isso, né? Uma temporada e meia depois, o Vinha volta aí pro principal rival nacional do Palmeiras. Curiosamente, também um lateral esquerdo, né? Ala, atacante também, que é o Caio Paulista, esses dias veio do São Paulo direto pro Palmeiras. Já o Vinha, ele foi pra Europa e agora vem pro Flamengo. Mas, né, esse lance de ser jogador do Palmeiras e hoje ir pro Flamengo não é um rival, né? Por mais que tente às vezes forçar, eu acho que é um adversário direto. Só falta falar que é o Flamengo que força essa rivalidade aí, né? Né? É um adversário direto, mas rival acho muito forte para falar. Já vou primeiramente falar a minha opinião e eu falei e se eu falar diferente da o que eu falei do Caio Paulista, eu seria incoerente, porque eu falei do Caio Paulista, que eu achava exagero chamar de Judas, porque o São Paulo ramelou com ele, né? E ele é um jogador que não tá estabelecido na carreira ainda, financeiramente inclusive. Então, né, beleza, pode ficar bravo, mas chamar de Judas talvez seja demais. E eu ainda disse que, pô, se o cara for pro time e não ficar falando mal do São Paulo, vier pro Palmeiras, não ficar fazendo nada, acho de boa. Inclusive, o anúncio foi bem tranquilo. Teve gente que mordeu lá com Caio, do bicampeão paulista. Eu achei tranquilo, foi uma brincadeira com o nome dele. E se alguém mordeu com isso, meu Deus do céu, né? Esse cara é muito fraco. E o Vinha, cara, mesma fita, tá mudando, tá beleza, vai pro Flamengo. Se ele for lá e só jogar a bola dele, cara, tudo bem. É que teve o lance que ele falou que não jogaria em outro clube no Brasil. Isso pega um pouco. A torcida tá bem animada. Eu acho o Vinha um ótimo lateral, gente, de verdade, assim, não tenho nada para falar do Vinha, só da fala dele em dizer que não jogaria em outro clube que não fosse o Palmeiras. Mas, gente, Todo hoje em dia não jogador fala existe mais isso, amor velho. ao clube. Hoje em dia é amor ao dinheiro apenas, né? E se o Flamengo oferecer uma boa quantia para ele, estou ansiosa para saber a resposta dele quando ele for perguntado sobre a fala que ele deu, a fala, né? A própria
saiu da boca dele ali, ele falou, dizendo que ele não jogaria em outro clube aqui no Brasil. Estou ansiosa para ver o que ele tem a dizer, mas seria um pouquinho estranho sim. No fato que eu vi muito torcedor, principalmente palmeirense, ficando bravo, cara. E eu vou falar aqui o porquê que eu não fiquei bravo. E assim, não fiquei, sei lá, não me trouxe sentimento nenhum essa história do Matias Vinha ter fechado com o Flamengo agora, tá? Vou te explicar alguns motivos que eu, pra mim, ó, essa que é a grande realidade, tá? Primeiro, eu acho que um dos motivos do torcedor, ou de alguns, tá? Vou deixar bem claro aqui, não são todos. Tem uns que pensam assim como eu. Opa! Tá? E outros ficaram bravos, tá? Eu acho que um dos motivos do torcedor, ou de alguns torcedores ter ficado bravos com essa transferência do Vinha pro Flamengo, no caso agora, acabou saindo o GE e tal, já tá meio que confirmado, foi pelo fato de quando ele foi sair para jogar da Europa, aqui do Palmeiras, foi se transferir para a Europa, ele falou que quando e se caso ele voltasse para o Brasil um dia, ele só jogaria no Palmeiras. Você vê que isso daí já machucou o coração dos torcedores, né? Ele falou que não tá ligando tanto, mas não é o que parece. Machucou o coração deles isso daí. Tá? Isso foram palavras do próprio jogador. Tá? E eu acho que foi por isso que alguns torcedores ficaram chateados, ficaram bravos. Ai, que não tem palavra, que não sei o quê. Pois é, meu amigo. Pois é, você torcedor palmeirense, você torcedor flamenguista, você torcedor corintiano, você torcedor são paulino. Hoje em dia, hoje, no futebol atual, não existe amor pela camisa. O cara nem é cria do clube. Não existe amor pela camisa. Será que vocês não vão entender isso? E deixar de ficar bravo por conta, sei lá, de qualquer jogador? Aliás, pô, antes de começar esse vídeo aí do Mauro César falando sobre a contratação, a maioria dos jogadores falam isso, né, mano? Você vê que o Luiz Henrique, que tá lá no Betis, que é uma contratação que o Flamengo quer, o Luiz Henrique também falou isso quando era do Fluminense. Acho que isso também tem pesado bastante dele vir pro Flamengo. Eu acho, né? Fora que o Betis não quer emprestar e quer vender. E a gente tem uma cria também nossa aí, que fala, que é cria do Flamengo, mas parece que não simpatiza mais com o clube, que é o Felipe Melo. Você vê aí o jeito que o Felipe Melo trata os flamenguistas, né? A torcida do Flamengo, quando joga contra, o tanto que ele provoca e tal. Eu acho que é mais questão de profissionalismo, né, mano? Os caras falam isso, mas tipo assim, os caras têm que trabalhar, né? Eu acho que o Palmeiras não fez nenhum contato para trazer o jogador de volta. O Flamengo se interessou, o Tite pediu, os caras foram lá e buscou. Vamos ver o que o Mauro César vai falar sobre a contratação aí agora. O Ortiz já está praticamente descartado, né? Eles devem partir para um outro zagueiro. O Red Bull Bragantino pediu um valor que o Flamengo não vai pagar, então é praticamente fora, carta fora do baralho. Só uma grande reviravolta agora. O Vinha está contratado, faltam agora alguns detalhes para que eles possam fazer o anúncio. O jogador vai custar 8 milhões de euros. O pagamento será feito em 4 parcelas anuais, a primeira esse ano, a segunda em 25, 26 e 27. A primeira parcela é um pouco menor, depois as outras um pouquinho maiores. E se porventura o Flamengo ganhar o Campeonato Brasileiro, o Flamengo paga mais 500 mil, e o Vinha jogando, claro, né? Paga 500 mil euros a Roma, e se ganhar a Libertadores, outros 500 mil euros a Roma, são os bônus por meta, né? Assim estabelecidos, né? Pode mudar uma coisinha ou outra, que eles estão justamente hoje discutindo os detalhes finais para formalizar essa contratação. Mas o jogador já está praticamente contratado. O Luiz Henrique, eles vão agora para Sevilha, de Roma vão para Espanha, para Sevilha, para tentar a contratação do jogador, que eu acho muito difícil, especialmente porque o Betis não tem motivo nenhum para emprestar o jogador. Não vejo por que emprestaria. Vão ter que usar de muito poder aí de persuasão para convencer os espanhóis a liberar o jogador nessas condições. A ideia do Flamengo é pegar o jogador por empréstimo. Eu acho muito difícil, e os próprios dirigentes sabem que dificilmente isso vai acontecer. Agora fica a curiosidade com relação ao nome do zagueiro que eles vão tentar contratar nessa impossibilidade de levar para o Rio de Janeiro o zagueiro do Bragantino. Que isso? Bora aí, amanhã dos caras aí. Iniciamos treinamentos pela parte da manhã lá nos Estados Unidos.
Morning, morning, America. Our first train with our new training kit. See you soon. E foi. Porra, meu. Morning, morning. Morning, dia, bom dia. Mascaeta tá com morning, a cara morning. De cansado, coitado. Olha o Guia. What's up, guys? Good morning. Good morning. Bom dia, cria. Olha, dá o papo. Bom dia, Marnie. Good morning, my friend. É isso aí, galera. Flamengo contratou aí o lateral esquerdo Matias Vinha. Parece que a boa parte da torcida do Palmeiras não gostou. Gostaria que você deixasse aqui nos comentários a sua opinião, se foi uma boa contratação, se vale a pena o valor, o contrato, deixa aqui nos comentários. E é isso, rapaziada. Deixa o seu like também para nos ajudar. Se ainda não é inscrito em nosso canal, se inscreve aí e ative o sininho para nos ajudar a chegar em 90 mil inscritos. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu e é nóis.